Pânico no rádio. Queria te dar uma dúvida que eu estava lendo aqui. É verdade que você se borra de medo de avião? Me borrava mais. Eu colocava até a mão no copo com gelo pra poder conseguir. Tomava uns remédios. Nesse nível. Isso é mania de pânico mesmo. Isso é mania de pobre mesmo, de avião. Pobre que tem isso. Mas agora eu até gosto de aeroporto, eu viajo tanto, né? Então. Viajo toda semana, então assim, eu precisei. A gente vai curando o pânico com a constância do que te faz mais medo, né? Te dá mais medo. Você tem que fazer. E aí eu fui melhorando. Hoje em dia eu vou mais tranquila, mas não é gostoso, entendeu? Entendi. Não é, ai, que bom, vou andar de avião hoje. Não, nunca é bom andar de avião. Essa conta é errada, né? Que você fez. A gente anda porque precisa. Lógico. É.